Como sempre, a gente começa a novela pra macho com a palavrinha do nosso patrocinador oficial. Mijo de égua, é? Tamo junto, galera, canal Clandestino Channel. Desde nas veias, novela pra macho. Bom demais da conta. Crazy. Oh, eu lá na... no meio da... supermercadinho lá na Itália, lá. Olha o que eu fui achar lá. Vou botar esse papel aqui. Ó. Tá lacrada, viu? Tá lacrada? Tá, né? Tá lacrada ainda. Senão o neguinho vai falar: tá tomando pinga, mas você tá dirigindo aí, né? Você tá tomando pinga. Pinguça! Fazer umas caipirinhas, velho. Uma coisa que eu gosto pra caramba é isso aqui também. Toda vez que eu vou na Itália, eu compro. Tá lacrado também, ó. Limoncello. Caço viciado nesse trem. É bom pra caramba. Ele tem 25% de álcool. A pinga tem 40%. Então vamos de limoncello, que é mais saudável pro fígado. Limoncello é bom pra caralho. Tem esse negócio bom. São 8 horas e uns quebrados da manhã. Acabei de fazer a pausa aqui. Fizemos mijégua. Estamos aqui na região de Worcester. Cidadezinha aqui chama Evesham. A né, que tá lá de manhã lá, os caras. É uma coisa que eu comecei a tomar, eu não gostava, cara. A gente é interessante, né? Eu antigamente eu não gostava de cerveja, não bebia. Agora toda vez que eu janto, eu tomo. Tá virando alcoólatra. Uma latinha por dia, assim. Toda vez que eu sento lá pra jantar, eu tomo uma latinha. Eu não gostava de vinho. Vinho, assim, eu não sou muito chegado, não. Até hoje eu não... trabalhei muito tempo numa adega. E tomei... sei lá. Ficava muito tempo do lado, né? Do lado, mexendo com vinho, né? Então... essa gelada aí tá batendo atrás da minha. Aí mexi muito tempo com vinho ali, a produção tudo ali... sei lá, vinho ali. Mas é bom. Lá na Itália, lá eles assim, almoço e janta, almoço e janta, almoço e janta, um cálice de vinho. Todo dia. Todo dia se toma. Café eu não tomava. Comecei a tomar café depois que comecei a dirigir caminhão. Não gostava de café também. Depois que eu comecei a mexer com o caminhão, era lá na Itália, né? Aí comecei a tomar café. Eu não bebia café também. Ou seja, você vai mudando os hábitos, né? Coisa cerveja eu não gostava, cara. Lá no... até quando eu tava no Brasil, eu não era muito chegado em cerveja. Tipo assim... hoje eu gosto, o gosto, né? Eu compro aquelas bem fortes mesmo, né? Aquelas de duplo malto lá e tudo mais. Pra sentar de boa ali, batendo aquele ranguinho ali e tudo mais. E... eu gosto. A
Dizem que faz bem pros rins, né? Você tomar uma por dia, né? Um copinho por dia, né? Uma latinha, que eu compro aquelas latinhas pequenas. Então. Igual o vinho, né? Diz que se tomar um cálice por dia, ele ajuda o coração, né? É saudável. Tudo que é demais já não é mais saudável, mas, né? E o café com a. Que eles tomam muito lá na Itália. Ou com conhaque. Ou com uísque. Eu vejo muitos desses tomando lá na Itália, né? Ela faz o expresso, né? Um pouquinho mais alto. E vai lá e põe uma. Não a dose, né? Que a dose já é muito alta, mas põe um. Acho que um tanto assim, né? No café. E eles tomam de manhã. Ainda mais agora nesse período aí de mocoronga. Segundo a teoria do pessoal, né? Aquela. A cura tradicional. Dizem que é bom, né? Dizem, né? Se cura, se não cura, se mata, eu não sei. Não cabe a mim dizer porque eu não sou médico. Mas tem nego que sai falando aí. Curei o mocoronga com pinga e mel. Chupa. Eu tenho uma entrega lá no Audi, que é do lado de casa ali. Um só, um pallet. E o resto lá em Cityburn. Meio complicado pra chegar aqui, que a estrada ali tava fechada e tudo. Vou filmar a saída daqui. Ah, eu carregado com ovo, né? Atenção. Eu não sabia que pra. Pra carregar ovo precisava colocar a geladeira ligada. Qual que é a temperatura? Ele mais 3, né? 3, 3 positivo. Beleza. Que é? Ele é ovo. É o meu ovo, hein? Eu acho que é ovo de pato ainda. Duck. Ovo de pato. É. Levar meu ovo pra lá, né? Ou o ovo deles. Esperar aí 17 minutos pra gente acabar a pausa e ó, zarpar. Vambora! O Google Maps me achou uma rota aqui que é mais próxima, economiza aí 30 milhas, né? Vamos por ela. Ah, atrás eu não vi. Apertado, hein? Cento e 65 milhas, o outro lado dá 190 e alguma coisa, né? 30 milhas aí, 25, 30 milhas é 50 quilômetros, né? A mais.
semana eu tive que ficar por aqui, né? Porque o pessoal lá em casa, lá na Itália, lá pegou o vírus pra complementar. Aí eu não posso ir lá porque senão já viu, né? Pegaram o vírus ainda. Essa semana eu fiquei por aqui mesmo. Evitar dor de cabeça, né? Dá problema, então vamos ficando por aqui. Até. Tá todo mundo bem? Por enquanto tá todo mundo bem, né? Sintomazinho, aqueles. Tosse, aqueles trem ali, mas. Tá todo mundo bem. Essa rua fechada aqui que fez eu dar uma volta do caramba por baixo lá. A 46. É tudo fechado aí, ó. Aí roda aqui, roda aqui, roda ali, roda lá. Até achar o lugar pra vir pra cá. Pera, bicho. Ah, cara, tem uma coisa que eu tava lendo aí nos comentários aí de vocês aí. Obviamente alguns são educados, né, e dão como conselho, né? Outros já os bons da boca, né? Eu gosto dos bons da boca, né? Os donos das razões aí que... E o pessoal comenta, alguns deles comentam assim no meu vídeo, no vídeo de outro que faz Europa também, né? Do pessoal que faz Europa, tipo no lado da Paty lá, o Bruno. O Bruno até agora mesmo que não tá vindo mais pra cá, né? Mas eu falo a respeito do Reino Unido agora, né? Da questão de tem que fazer aduana, tem que fazer. Tem que fazer aduana, tem que fazer o. Os meninos pequenininhos quando dizem caminhões gostam. Oh, grande pra caralho, né? Acho bom. Cadê? Os caras tão ignorantes, velho. Os caras. É, que tu é muito burro pra caramba, né? Que tu fica perdendo tempo aí na fazendo a aduana aí nesse lugar aí. Você tem que fazer igual o outro lá que faz não sei aonde, já chega no porto com a aduana feita. Tipo assim, a título informativo, né? Vamos falar, né? Cara, cada empresa que te passa a carga, que te fornece a carga, ela tem um sistema diferente, né? Não é a gente que tá dirigindo que decide. Né? Eu mesmo, por ter a empresa minha e tudo, não sou eu que decido se fazer aduana aqui, se fazer aduana ali ou se fazer aduana lá. A44 Oxford. Vamos pegar essa aqui, ó. A 44 horas, ela vai cortar por dentro aqui. E é por aí mesmo que nós vamos. Oxford. Milhas, 60 quilômetros daqui até em Oxford.
Ou seja, os caras comentam, tem uns que falam, não, Henrique, eu vi que fulano em outro vídeo, né, fez a, né, já chega aí com vírus, negócio do vírus feito e tudo, né, então, se informa, né. Talvez pode ser melhor pra você. Outros já chegam com ignorância total, né, falando, ah, que não sei o quê, que é isso, é burro, que você fica aí, tipo, eu pego a minha carga no sul ali, ela já, os caras lá, eles já trazem o trailer, vocês viram lá o trailer, aquele preto, né? Ele já vem carregado lá de Lancaster, Preston, que é do norte, né? E eu já encontro ele carregado ali em Ashford. Ashford é ali, já na boca do túnel, já praticamente. E do lado do porto. Quem carrega lá em cima... Tem empresa que já passa a carga com a aduana feita. Tem empresa que já passa a carga pra fazer a aduana. Então cada caso é um caso. Tem vários lugares aqui que dá pra você fazer a aduana e fazer o teste do vírus. Né? Ou seja, ah, mas fulano já desceu com a carga com a aduana feita, o teste do vírus feito. É lógico, porque se o cara tá descendo do norte da Inglaterra e tem uma postação aqui, um checkpoint, né, pra fazer a aduana e o teste do vírus... É evidente que ele vai chegar lá embaixo com o teste feito, mas eu que tô lá embaixo, eu não vou subir aqui pra fazer teste de vírus e aduana. Eu já tô lá embaixo, por isso que eu tenho que ir lá embaixo. Acho que, tipo assim... Cara, é óbvio, né? Porra. Né? Ah, tem que fazer igual o cara lá que já vem com a aduana feita. É, se o cara carregou na Escócia e já tá descendo com a aduana feita, o teste do vírus feito, é óbvio que ele vai chegar lá no porto com esse negócio já feito. Eu que tô lá no sul da Inglaterra, eu não vou fazer 700 milhas pra subir na Escócia, pra fazer a aduana, pra fazer o teste de vírus, pra voltar pra Dover com a aduana e o teste já feito. Faz sentido? Tá certo, produção? Ou eu tô falando demais? Ou seja... Ashford é aqui, eu pego a carga aqui, que é do lado ali, né? E vou pra Ashford, que é ali do lado, né? Passo por cima da M20 lá, tem a, né, aquele parque grande lá, vocês viram aí no vídeo aí. Que é onde a gente faz lá, aduana, os negócios tudo. Ou seja, lá de onde eu pego o trailer carregado, até ali onde a gente faz a aduana, tem... Essa restrição aí. Ah, talvez era pra cá, né? Não sei. Talvez tem, sei lá, 3,5 km, por aí. É colado ali, cara. Tipo assim, é um do lado do outro. Então assim, não tipo, se o cara raciocinar um pouquinho, não, talvez a carga dele tá saindo ali, né? Então ele vai ter que fazer ali. Teve vez que, a primeira vez que eu desci pra Itália, eu fiz a aduana em Lille. Ali na França. Fiquei lá 7 horas lá. Tem que fazer o controle sanitário. Fiquei mais 5 horas ali. Ou seja, 2 dias eu perdi. Perdido, né? 2 dias perdido. Pra fazer os dois. Né? Aí a aduana eu fiz em Lille. Da segunda vez que eu desci, a aduana eu fiz ela lá na Itália, lá, né? Do lado, quase do lado da entrega. Eu já não fiz ela na França. Por quê? Porque dessa vez os papel lá, as cartas lá, quem passou a carga... A aduana era pra ser feita lá embaixo. Da outra vez, não. A aduana era pra ser feita ali na França. Então, não sou eu que decido. É quem tá despachando a carga que decide lá, que fala. A não ser que eu tome as dor lá, né? As rédeas da situação e fale, não, eu da agora pra frente, eu que faço a aduana. Aí eu vou ter que colocar o cara no escritório lá pra ficar resolvendo essa papelada aí. Porque dirigindo aqui, você não consegue fazer isso aí tudo. Então não é questão que um é inteligente, o outro é burro, o outro é burro, o outro é inteligente, um é esperto, o outro não é esperto. É questão da carga que o cara tá pegando e de onde ele tá vindo. É simples, né? Tipo assim, é só questão de... Pera aí, deixa eu pensar aqui um pouquinho. Eu recebo direto aí, né? Ou seja, quem é educado lá e tudo mais, né? Ah, eu vi falar que fulano, né? Não, obrigado, né? Obrigado pelo conselho, mas né, a explicação é essa. Mas não é porque, né, não escolho, né, porque eu não vou... Se você fizer um papel daquele ali errado ali, já
O procedimento é aquilo que é, enrolado pra caramba, né? Esse negócio da saída da União Europeia, parece que o Reino Unido saiu da Europa, despregou da Europa e foi pra África. Que agora parece que, né, o controle é exagerado em cima, né? Porque pra vir pra cá é de boa. Que, né, as cargas que eu peguei de lá pra cá, tranquilo. Que ainda perguntei o pessoal lá do porto lá, né? Falei assim, mas por que pra descer essa enrolação toda aí pra voltar pra cá é rápido? Eu fiz a aduana pra voltar pra cá com 15 minutos. 15 minutos, a mulher já me deu papel carimbado, já o T1 lá que chama lá e tudo, já pra entrar. Pra sair é 6, 7 horas. Né? O policial lá de fronteira lá falou pra mim, falou assim, não, bem ou mal, não mudou nada pra gente, porque a mercadoria que vem da Espanha, que vem da Itália, que vem da Alemanha, é a mesma. Então, assim, é só questão de formalizar os papel. Pronto, despachar. Lá não, lá pra baixo, lá, acho que eu tenho que subir aquele morro ali. Tô vendo agora aqui. Lá pra baixo não, lá pra baixo tem que fazer controle sanitário, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tem que fazer aquela porra toda que parecendo que tá vindo merda não sei da onde. Eu falo África, porque se fala que na África tem que ter um controle sanitário mais rígido. Qualquer coisa que seja de fora da Europa, tem que ter um controle sanitário mais rígido. Mesmo se vai vir a carga de carne do Brasil, tem que ter um controle sanitário mais rígido, né? Eles colocam, é por lei, né? E agora, por não estar aqui, por não estar mais dentro da União Europeia, para eles o controle sanitário ficou a mesma coisa, né? Mesmo saindo aqui, comida de cachorro, né? Comida para cachorro, né? Às vezes que eu levo para lá, não, tem que passar no controle sanitário. Aí fica lá aquele francês com aquela cara de cu dele lá. Pega lá aquele papel ali, aí o cara só tem que dar um carimbo. Porque no final das contas, eles não abrem a carga. Faz assim, vão lá abrir a carga, olhar, fazer análise para ver se tem alguma. Não, eles. Das vezes que eu fui e os motores que eu conversei lá, eles não abrem a carga, eles não vão lá olhar, eles não vão encontrar nada, eles não fazem nada disso. Acho que alguém perdeu um saco de areia ali. Eles não fazem isso. Então, assim, é só questão de ver, fazer assim, a comida pra cachorro, comida pra gato, comida pra peixe. Eles vão lá, né, carimba e te dão um papel de volta. Ixi, mas eu peguei um. Caraca, enrabada que eu peguei. Eita porra. Que eu peguei ele aqui, hein? Se pegasse onde não tem. Não tem jeito de ultrapassar e teve que chupar essa manga aí. Subi na serrinha, né? E ficou chato esse negócio pra sair daqui, né? Ficou foda. Opa. Olha o outro descendo aí. A motivação é só essa. Não tem outra, né? Então, assim,
Um dos motores que trabalha com a gente, ele desceu pra França, fez as doanas, tudo lá que precisava. E a volta ele já fez, já veio com a doana feita, né? Ou seja, ele já, lá da França pra voltar pra cá, ele já veio direto, não teve que parar em canto nenhum, né? Super de boa. Já todas as vezes que eu fui lá, né, descarreguei na Itália, fui da Itália pra Paris e tudo foi meio enrolado, né? Bonito aqui. Que sai na cidade de Oxford, lá de lá. Depois dos morros aqui, deve sair de lá de lá, né? Oxford. Depois de lá a gente pega M40 e a entrega do lado de casa ali. Esse tá com baú alto, hein? Ó. Mais estreita aqui o negócio. Ele já largar, fica mais estreito. Aquelas estradas da França, né? As nacionalzinhas francesas. Lá ainda faz sentido usar ainda, porque tem a. O problema da rodovia que é cara, né? Então, para economizar, usa aquela estrada lá. Aqui não. Aqui é. Tô fazendo mesmo só para economizar quilômetro. Boa, ela não é boa, não. Vai dar uma variada na paisagem, né? Ontem fez calor aqui, né? 20 graus. 18, 20 graus. Tava bom pra caramba. Dia ensolarado. Cidade de Neyli.
new lens. She's got a new lens. Corte estranho nos negócios que fizeram no cemitério. Ah, uma coisa aqui que eu tava conversando com eles aqui, que eu perguntei, né? Se tem aqueles parte desse cemitériozinho antigo aí que a gente vê direto aí na frente das igrejas aí, né? Você vê o povo saindo do casamento e passando no meio das tombas lá, né? Bem estranho, né? Mas eu tinha perguntado dele se tinha desse cemitério assim, só que, né, maior, né, desses novos aí, onde o pessoal morre, vai jogar lá. Pelo que você estava me explicando aí, é muito caro, né? Ter uma vaga lá pra enterrar a pessoa é muito caro. Então eles não usam muito. É difícil a gente ver cemitério. Bom, eu pelo menos, daqui que eu lembro, no, por aqui mesmo? É, né? Ah, 2424. Esse aí mesmo. Eu, desse tempo que eu tô aqui, eu não. Pra falar a verdade, acho que eu nunca vi. Eu vejo desses antigos, né? Mas novos assim, um cemitério grande, igual a gente é acostumado a ver aí no Brasil aí, ou até lá na Itália também. Eles usam muito gaveta, né? Põe o caixão dentro das gavetas, assim. Tipo, não na terra, né? Eles levantam lá uns prédiozinhos assim. E põe nas gavetas lá. Deixa lá. Aí depois de 10 anos lá, não sei quantos anos que é, tira. Das gavetas grandes que entra a urna toda dentro, né? Estira ela de lá, faz acho que a exumação, né? Tudo, né? Põe dentro um negocinho pequenininho. Aí já, em vez de ser grande, já fica pequenininho. Aí deixa lá. Já aqui não tem, eu não vejo. Não, pelo tanto que eu ando aí pra lá e pra cá, é pra você ver cemitério aqui e ali, né? Você não vê. Aí eu fico conversando lá, porque o irmão do Dave faleceu do vírus esses dias atrás aí, né? E aí trocando a ideia com ele, né? Como é que funciona aqui, né? Tudo. É muito caro. Não tem. Eles não usam, né? É difícil. Só quem tem muito dinheiro mesmo aí que compra, né? Pega uma vaga aí no chão aí pra pôr a pessoa, né? Senão eles não usam. Vai lá e crema. O que é comum aqui é cremação. O custo é bem mais baixo, né? Que enterrar uma pessoa, né? Manter uma pessoa enterrada ali. O custo é muito alto, eles não usam isso mais. Além daquilo que ele me explicou lá, né? Pro ambiente, tudo, suja o solo e adoece o solo, porque você coloca gente de todo tipo ali dentro, então vai tudo a merda ali, vai tudo ali pra baixo ali, então é ruim, não é bom pro solo e tudo mais, blá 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 blá. E é muito caro, então eles usam mais a cremação. Morreu, queimou, virou cinza.
Joga no mar e já era. Eu não. É difícil eu ver placa escrito. Pelo tanto que a gente viaja, né? Como falando, né? Placa escrito cemitério, né? Cemitério, é difícil, né? Raro, eu não vejo. Mas plaquinha escrito crematório pra todo canto. Você vê bastante, né? Crematório, crematório. E já na minha época lá atrás, lá, eu lembro que cremar um corpo aí é coisa de rico. É muito caro. Pobre joga no buraco lá mesmo e já era, né? Ou seja, é tudo o inverso, né? Tudo o oposto, né? O contrário, né? Eu lembro também, na minha época, morar em apartamento era coisa de playboy. Você mora num apartamento, ó, pendurado um em cima do outro, parecendo pulê de galinha, um em cima do outro, coisa que eu acho horrível, né? Só que quando eu saí de lá, eu achava, né? Quando eu saí do Brasil, eu tinha essa concepção que morar em apartamento é top. Porra, tem um brother meu lá que mora no apartamento, tem um playground, tem não sei o que, tem a área do mijo de égua, tem tudo, né? Academia, salão de festa. Morar em apartamento é coisa de chique. Não, morar em apartamento aqui é coisa de pobre. Eu sempre morei em casa lá, né? É depois que eu vim pra cá que eu fui ficar empoleirado em cima de apartamento, né? A pior coisa que existe no mundo. É uma bosta. É uma merda, é uma merda. É uma merda. Morar em apartamento, pra mim pessoalmente, a pessoal opinião, é uma bosta. É muito ruim. Mas, né? Mora o fulano lá, meu apartamentinho, o do apartamento, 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 apartamento é meu ovo, pô, de apartamento. E já aqui lá, né? Tipo aquela coisa, né? Quem mora em casa é quem é mais. Né, de classe mais um pouco mais baixa, e quem mora em apartamento é os playboy da vida, tem dinheiro. Aqui já é o inverso, né? Quem mora em apartamento é quebrado, fudido. Tem dinheiro? Tem. Então você vai pra uma casa. Você tem dinheiro, você mora numa casa. Você tem seu espaço, tem seu jardim, pra você fazer seu churrasco, tem tudo. Todos os confortos que uma casa pode te dar. É quebrado? É fudido? Sou quebrado, não tenho nenhum puto. Ah, beleza, vai morar empoleirado lá um em cima do outro. E faz sentido. Se você olhar bem, morar em apartamento não é sinônimo de riqueza. Você tá, cara, você tá ali assim, ó. Tanto lá. Numa torre tem lá, não sei, 200 famílias ali dentro. Pra peidar tem que pedir autorização ao síndico. Posso peidar? Desculpa aí. Tá todo mundo ali, né? Já que você com sua casa, você tem seu espaço, põe seu carrinho ali, tem isso, tem aquilo. A qualidade de vida, eu acho, né? Numa casa é melhor que num apartamento. Mas como a gente é o país do contrário, né? Do inverso. Morar em apartamento é coisa de top. E casa é... Depende da casa, né? Também, né? Se cada for morar num condomínio fechado aqueles lá, já é outra coisa, né? Mas... Tudo o contrário, o país que a pipa empina o menino e o poste mija no cachorro. Onde quem rouba tá fora e quem trabalha tá dentro. Ah, que tinha essa também, que minha mãe, quando ela tinha comprado um apartamento, ela tinha falado que tinha mudado para apartamento, que era questão de segurança. Tem essa também, né? Fala, não, o apartamento é mais seguro, né? Do que a casa. Minha mãe, quando ela morava na casa lá na Nova Suíça, lá em Goiânia, lá, foi roubada umas duas vezes. Ela entrando com o carro, os malas pegou e entrou junto. E já no apartamento tem aquela coisa do porteiro, tem isso, tem aquilo, é mais gente, né? Então. Mas quando ela vendeu a casa lá pra ir pro apartamento, eu falei, você é doida, mãe. É doida. Ai, ai, ai. Nossa, aqui não tá rendendo, não.
Tá sem rendimentos daqui, né? Everson, saí de lá, caramba. Tô vendo a placa pra lá de novo. Alguma coisa de errado aí que não tá certo. Lá atrás, lá, tinha a estrada fechada e o desvio que eles colocaram lá não dava. O caminhão não entrava. Tem que vir pra esse lado de cá. O mercadinho tá bombando, ó. A juventude aí. A juventude tomando conta da City, ó. É isso aí. Que é, gente, aqui Oxford. Alguma coisa fazendo barulho atrás dessa cabine aqui. Não sei se é os galões de adebulo que eu coloquei ali atrás. Woodstock, eu já acho que eu já passei nessa estrada aqui. Acho não, tenho certeza. Descarregar na empresa que tem no meio desse mato aqui. Tô lembrando por causa que eu vi aqui a escrita ali. Woodstock. Vai ser lá? Aí, Oxford, 10 milhas. Parte ruim já ficou aí pra trás já, né? Daqui pra lá agora é mais tranquilo.
Pô, o cara vê a placa e freia de uma vez, né? Você tá doido. Ó o radar aqui. Eu, se não me engano, tinha gravado até um vídeo aqui passando aqui dentro. Eu tinha até falado, olha só pra você ver o cérebro da pessoa, né? Eu tinha passado aqui e falei assim, cara, vê a cidade de Woodstock, onde fizeram o show. Só que o show não foi feito aqui, né? Foi feito, acho que nos Estados Unidos, né? Show não, aquela manifestação lá de Woodstock. Sei lá, lembro que eu fiz algum referimento àquilo ali, né? Mas tem um vídeo que eu gravei aqui. Certezas. Casinha tudo de pedra. A maioria delas, né? Acabou a cidade. De cá, bem-vindo. E atrás, boa viagem. Breve, mas intensa. Deixando Woodstock para trás. Beijo na bunda acabada, até a próxima. Se inscreva aí pra fortalecer a amizade. Fuma!